Então a gente viu um espaço para um novo tipo de ferramenta, que a gente chama de uma ferramenta que funciona de comunicação de um ponto para muitos usuários, mas sem perder todo aquele aspecto necessário de privacidade e intimidade. A comunicação entre pais, mestres e diretores agora vai além do tradicional recadinho na agenda ou no caderno. Pois é, na era dos aplicativos, qual pai não gostaria de estar dentro da vida escolar dos filhos por meio de uma foto ou até mesmo de um vídeo? Então, um aplicativo de celular vem fazendo sucesso entre esses pais. Um aplicativo que serve para os pais acompanharem a vida escolar dos filhos em tempo real está fazendo sucesso em várias cidades do interior de São Paulo. Pois é, o aplicativo tranquiliza a família e a tecnologia põe fim àquela rotina de bilhetes na agenda, sabe? De um lado para o outro. Aqueles cadernos cheios de recados podem estar com os dias contados. Afinal, quem não quer acompanhar a vida escolar do filho de perto e em tempo real? Isso agora tem sido possível com o aplicativo ClassApp, uma ferramenta criada por um grupo de desenvolvedores de Mogi Guaçu com a finalidade de atender a necessidade de comunicação entre pais, alunos e escola. Agora nada de recados no mural ou no caderno. A vida escolar de 1000 estudantes pode ser consultada pelos pais a qualquer hora, na palma da mão. E eles também podem interagir, avisar uma saída antecipada ou o horário de um remédio que o aluno precisa tomar. Tudo feito pelo aplicativo instalado no celular. Para a gente que tem o uso diário, né, hoje, de qualquer tipo de aparelho celular, ele é extremamente prático. É muito bom, a gente consegue ficar bem ligado, conectado à escola e consegue saber das notícias rapidamente. A adesão à ferramenta, ela foi em torno de 90, 95% dos pais em mais ou menos 2 semanas. A ideia do programa veio destes 2 engenheiros. Pais de família. Os criadores dizem que o aplicativo foi baseado num mensageiro famoso, mas com mais recursos. Ele é programado, por exemplo, para detectar os pais esquecidos e automaticamente enviar lembretes se as mensagens não forem lidas. Por enquanto, o aplicativo é utilizado em escolas particulares, mas a intenção é expandir a ferramenta para toda a rede pública.